Mantenham suas posições, homens. O último aprendiz do Vermeer me trouxe um presente incrível. Eu espero que você tenha algo por falar. Merda! Já, já! Não, tá. Meus súditos têm olhos por toda parte. Eu ofereço o conhecimento deles a serviço da Ordem. Que conhecimento o Rei da Sarjeta teria para nos oferecer? As intrigas dos ratos? Pode... As intrigas dos ratos? Tolo pomposo, se pudesse colocar as mãos nele... Meu mestre teria prazer em arranjar isso. Irmão. Estás bem, Messias? Bebeste muito champanhe do rei? Siver, afaste-se! Está feito. Pelancé está morto. Grão-mestre. Ótimo. Onde ele se meteu? Que estranho. Vendo.
Ah, chegaste bem a tempo para o começo de meu reinado. O teu reinado? Enquanto houver uma cour de Miracle, devemos ter um roi de tour. Como havia uma vaga em aberto, eu me candidatei. Com grande velocidade, o corpo nem esfriou ainda. Eu posso ter dado início aos planos um pouco cedo. Digamos que foi quando chegaste à Lacour de Miracle. Tu me usaste. O teu alvo está morto? Nós dois nos usamos. Mas que belo reino herdaste. É belo, não é? Então, justiça foi feita, os mortos foram vingados, tua alma foi satisfeita, toda essa merda? Merda é uma bela definição. Toda vez que penso estar me aproximando da verdade, sempre aparece outra camada de sujeira. Ah, conspiração, intriga, uma trama cada vez mais densa. Com um pouco de bestialidade e um padre lascivo, eu diria que tens o início de um belo romance. Eu ficaria satisfeito com uma boa pista. Tão jovem. E ainda assim tão sério. Bem, boa sorte. Imagino que tenhas visto isso. Onde arranjaste isso? Um dos meus novos súditos leais me trouxe como prova de estima, ao que parece. Uma peça curiosa. Conheço apenas um ferreiro que trabalha com metal assim. Uma lâmina como essa matou o senhor Delacer. Só posso imaginar que já saibas disso. Por que não me disses? Onde estaria o homem se ele nunca precisasse fazer perguntas? Se tudo o que ele quisesse fazer lhe fosse simplesmente entregue? Ele poderia deixar de pensar em perguntas a fazer. Ou poderia realizar muito mais sem o pesado fardo da ignorância. Talvez. O nome do ferreiro é François Thomas Germain. A loja dele fica próxima. De Le Halle. Muito obrigado. Boa sorte. Thank you.
Uma de nossas informantes foi descoberta. Ela está disfarçada de servente perto de Porte Saint-Denis. Tu precisas seguir os donos, descobrir se suspeitam dela e tirá-la de lá se ela correr perigo. Évadé de l'asile. Il n'y en aura pas pour tout le monde. Huh.
Vem aqui! Acabarei juntos contigo, se pedir! Então, o que é tão importante, Azelma? É a maldita servente. Claude disse que a viu escondendo um bilhete sobre uma pedra solta. Eu nem sabia que a desgraçada sabia ler. E? Ela deve estar escrevendo para os amigos miseráveis dela. Era o que eu pensava também. Até que li o bilhete. Ela sabia sobre o Renan. Ela tem detalhes da operação. Eu acho que ela é uma espiã. Ah! Isso é o que ganhamos por abrigar órfãos de guerra. O que faremos? Não te preocupes. Eu cuido disso. Não pensaste que é Vem aqui, seu covarde de uma figa, agora! Me diz quem estás protegendo. O que queres? Fala!
do aliançado. Eu não sei. Fica... Vous avez tout à fait. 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 Não pensaste mesmo que eu viria sozinho, pensaste? Te peguei! Certo! Huh?
Bienvenue, monsieur. Ils ont changé. C'est du bon, les filles, c'est du bon.
Franchement.
Retire na da hora. Estás precisando de uma força! Ei, tu! Espera aí um momento! Maldito contra a revolução! Fui enviado por Madame Kuo. Foste descoberto. Precisa sair. Nous sommes là pour toi. Oh, qu'est-ce que j'ai pu faire? C'est des sans-réglises. Je suis trop jeune pour mourir. Il n'osera pas nous dénoncer. Bom dia, senhor.
Continue, então. Colette já está pedindo um novo serviço. Esse é realmente indomável. Cidadãos, lembrando que a Assembleia Nacional Constituinte adotou a proposta da comissão. São très beaux, solides comme pas d'eau. C'est discret. Arno, que te alegras? Pareces horrível. Por meses eu estive em contenda com a Irmandade, a Assembleia Nacional e o Rei. Juntos eles têm a perspicácia política de um conselho especialmente imbecil. Isso deve servir de desculpa para minha aparência. Eu não quis insultá-lo, mentor. Estou apenas preocupado. Esqueça-se de mim, Arno. Chores pela França. Mas chega de política. Espero que tenha notícias melhores para mim. E quanto aos que mataram Lorde de Lacer? O rei dos mendigos está morto. Ele levava isso. Descanse em paz. Fique com isso. Não será de utilidade mofando em uma cripta. Carregue com honra. Obrigado. Eu irei. A missão? O rei dos mendigos e Siver eram apenas peões em um jogo maior. Alguém os enviou atrás do senhor de Lacer. Os templários não fazem nada com simplicidade, não é? Sabe de algo sobre esse misterioso jogador de xadrez? A única pista que eu tenho é o instrumento que matou de Lacer. Um broche feito por um ferreiro chamado Germain. Mas como ele está envolvido, ainda não sei. Parece que o teu rumo está claro. Encontre o ferreiro e descobre qual papel ele tem. Olá, meu amigo. Thank you.
Que te alegras, Arno. Oh, ça, ça sent les... Ne me dites rien qui vaille, vous. En quoi puis-je vous être utile? Vraiment m'être utile. Nada. Só tomando um pouco de ar. Levanta! Isso, pode sair daqui! Mostra essa jantada! Não consegue ficar de pé! Não é isso! É isso mesmo! Nenhuma! Me deixa aí! Não posso apenas ir embora! J'espère qu'il ne va pas voir ma femme. Thank you.
Tiens-toi donc loin de lui. Il n'a pas de mémoire.